Por que Nef escreveu em placas menores? Nós sabemos que Nef gravou seu registro em dois conjuntos diferentes de placas. A maior continha a história geral de seu tempo, enquanto a menor foi reservada para o seu ministério. Contudo, estudiosos descobriram que Nef, na verdade, fez argumentos políticos fortes nas placas menores. Por que ele incluiria assuntos políticos em um registro reservado para coisas espirituais? O que nós frequentemente não enxergamos hoje é a posição difícil e complexa na qual Nef se encontrava. O Senhor exigiu que Nef tomasse o lugar de seus dois irmãos mais velhos, tanto como profeta como governador do povo. Em primeiro Nef vemos as reflexões genuínas de um homem tentando equilibrar tanto o lado espiritual quanto o temporal na sua vida ao longo do seu registro. A composição de primeiro Neff permite que os leitores enxerguem os problemas pessoais de um homem na posição de Neff. E nas palavras do cientista político Noel B. Reynolds, é um registro altamente complexo e fervoroso, escrito com propósito por um homem maduro, de grande cultura e visão, para defender as coisas que ele mais acreditava valer a pena defender. E agora, você já sabe outro motivo porque o livro de Mormon é tão verdadeiramente incrível.